ficou. Eu estava no meu sono de leva. É pena não fazer efeito. Olá, Rui Vianos e Rui Vianas, sejam muito bem-vindos Oi! a mais uma rúbrica da tag. Ok, fazia já direito. A mais uma rúbrica again. A mais uma rúbrica da Ruba Team. Nós estamos em pleno inverno, por isso é que eu estou de roupa, ela está de mantinha e é de noite. Mas nós não queríamos deixar sem vídeo. Porque já há muito tempo que não havia um vídeo desta rubrica no canal. E vocês gostaram, aparentemente. Isto é tão no chill hoje que ela até bebe café. Ok, agora vamos manter a postura e vamos. Sou uma pessoa que estava a dormir. Interrompes-me assim. Ia. Dorme maquilhada. Dorme. Eu durmo assim todos os dias. E acordo assim também, todos os dias. Já assim. Isto é a beleza natural. Ok, então nós hoje vamos fazer a tag de tag desafio cara ou coroa. É, e vamos precisar de uma moeda. Tadá! Vamos precisar de um elástico de cabelo. Eu tenho tudo! Um batom favorito é que eu não estou em casa. Temos que ir buscar um batom. Um blush. Um blush. Um produto favorito para o cabelo. Um dread. Um bronzer. Então, mas o blush. Tá bem, eu tenho as duas coisas. O seu produto favorito para o rosto, um lápis para lábios, não tenho. Um corretivo, é a base. Um produto favorito para as sobrancelhas, é só se for a pinça. Estás-te a sentir bem? É um delineador. Ok, então nós vamos buscar isso tudo e já nos. Ou melhor, eu vou buscar isso tudo, tive que sair. Começar o desafio sem maquilhagem. Obviamente que eu vou cumprir. Separar os produtos necessários antes de começar a gravar. Antes de começar a gravar! Nós aqui Nós também fizemos isso, obviamente. Para saber qual desafio terá a cumprir, jogue uma moeda para o alto e de acordo com o resultado, compre os resíduos de cada questão. Ah, cara, faça um rabo de cavalo no topo da cabeça, coroa, mostre o seu produto favorito para o cabelo. Foi aqui. Eu não sei, isto calhou assim, portanto foi assim. Então é. Cara, faça um rabo de cavalo no topo da cabeça. E Não, é cara, é coroa. Então, coroa para eles. Opa, tá bem, ah, eu mando pronto. para o ar. Está viciada a moeda. Estamos chafas. Terceiro desafio. Então, se cair cara, ela vai ter que usar um corretivo como batom. E nós, para corretivo, temos aqui a nossa base. Vai, anda. Ai, vai ser tão giro. Nós vamos sair intactas, vais ver. Yeah, I think. Saiu. Mostra, mostra o que é que saiu. Cara. Então, uso o perdi a moeda. Ok, caiu. Saiu, cara. Cara, uso o bronzer como pó de contacto. Pó compacto, pó contacto. Basicamente, o meu bronzer é o meu pó contacto. Por isso, eu já tenho aplicado hoje de manhã, mas posso aplicar outra vez. Não há problema. Isso é tão mau! Não, não, não. Olha lá as mensagens no vídeo. Cala-te! Olha, já agora, subscreve o canal. É porque é mim! Ah, preencha as sobrancelhas com um lápis de lábios. Neste caso teria que ser
um lápis de olhos, porque nós não tínhamos lápis de lábios. Ah, não é assim tão mau, é preto. O mau é que tens de ser tu a fazer. E o último desafio? Pois. Onde é que está a moeda? Não sei, cara. Eu não sei o que é que faço na minha vida. Só, já sei. A tua mãe chegou e eu estou neste estado. Não, é vizinha. É um gato. Como assim? Não, não. Eu recuso-me. Eu recuso-me. Onde é digamos. Vou lançar outra vez. Ainda pode sair, vá. Não! Agora não! Então, basicamente, se me sair cara, eu tenho que usar este delineador. Podia ter trazido o branco. Este delineador. Onde é que está o branco não pinta. mesmo? Oh, sad! Sim, tens que meter À volta dos lábios. dos lábios. Não é pintar os lábios, é só delinear os lábios. E pronto, eu é. Feliz? Lol, mas isso foi a segunda vez. Então, contar primeiro? Pois, né? Mas se quiseres, por mim. Eu Alargou também. a creche! Sim, pronto. Tu é que sabes se queres manter isso em. Ai, estou-me a sufocar. Ok, já está. Não sei. Se queres que eu pareça uma loser, estás à vontade. E não. Se quiseres tornar isso interessante. Ah, eu pinto. Não é Não, assim, não, não. Pronto, vá, não tenhas pena. Pronto, espero bem que tenham gostado. uma mini discussão de casal agora. Né? Para que é que serviu isto? Porque eu tinha um. Pois, realmente E não. isto? E isto? Porque era para mostrar. E isto? Isso era aos bons. Isto é para vocês um rabo de cavalo. Isto é para mostrar o teu batom favorito. Isto era para mostrar essa porcaria favorita. Eram os bons! Aqueles. Já Está disse. bem, já percebi. Toma. E a pinça? Para que foi a pinça? Pois realmente isso também não sei para que é que foi a pinça, honestly. E eu vou-me despedir a limpar a minha base, porque está suja. Claro, isto nem pinta sequer. Pinta, pinta, tens de pintar de lado. Vês como pinta? Um fancy. E com 2 euros, porque nós somos ricas, fizemos o desafio cara ao croa. Espero que tenham gostado. Ela, como sempre, é uma antissocial e não olha para vocês. Mas Ruivianos e Ruivianas, vocês estão no meu coração e eu ganhei este desafio. Puramente sorte. Ela vai ter sorte no amor com a creche, porque. Queres falar? Vamos falar sobre creches. Então vamos falar sobre creches. Pelo menos a minha é A minha trabalha num sítio que eu não posso dizer porque não pagam publicidade. E assim eu me escapo. na mesma universidade que eu. A minha. Está bem, mas pelo menos eu tenho mais probabilidade com ela do que tu. Queres Uma outra? coisa que vocês deveriam de ver é a péssima árvore de Natal que a Ruiva fez este ano. É quando digo péssima, é péssima. É uma Péssima. Ela só desgraça. tem tipo bolas azuis e douradas e luzes e uma estrela e um presépio. Duas Só. estrelas. Onde é que está a outra? Ah, pois está aquela azul também. Meus amigos, E uma bota enorme. assim me vou e vemos-nos no próximo vídeo. Não, espera, isto tem que ser feito como deve ser. Queres dizer mais alguma coisa? Não subscrevam. Subscrevam o canal, digam nos comentários se foi uma vitória justa, sim ou se não. Foi um vídeo muito diferente, muito no chill. Não vai estar nada de especial, mas é para vos mostrar também um bocado aquilo que nós somos. Pessoalmente, Sim, como é que nós somos um bocado uma com a outra vá fora isso das. não mostra nem metade. Não demonstra nem metade, mas foi um bocadinho mais. Não sei até que ponto é que o vídeo vai ficar. Pequeno, porque não vai. Isto, nós estamos já há 30 minutos a gravar. Mas. Thumbs up, like if you like the video, subscribe, comentem. Tá bem. Então não se esqueçam de deixar o vosso like, de comentar, de partilharem com os vossos amigos e com a vossa família este vídeo. E posso-me despedir de Deus? Queres dizer mais alguma coisa?
Não façam estas tags. São muito divertidas se vocês estiverem do meu lado. Mas por outro lado, eu não tenho sorte nenhuma no amor e ela vai ter sorte com a crush. Portanto, nós vemos-nos num dia qualquer. Deus te ouça! Com um tema qualquer. No meu canal, Ruiva. Tchau, beijinhos. Desliga com o nariz. Como é que... Desliga a câmera com o nariz.